área, pô. Bom dia, boa tarde, boa noite. Chegando aqui em Jacobina, Bahia. Mostrar tudo e mais tudo pra vocês, positivo. Já convido vocês aí que não for inscrito pra se inscrever no canal e acompanhar os vídeos aí. Curte, comenta, compartilha. Fiquem à vontade aí no canal. Positivo. E a cidade de hoje vai ser no Jacobina, Bahia. Bora, meu povo, acompanhar o vídeo aí na cidade de Jacobina, aqui na Bahia. Positivo. O telefone tá no suporte, então tremei um pouquinho aí, vai desculpando aí. Para ficar melhor a imagem para vocês aí. Lembrando que quando eu for chegando perto dos carros que estão na minha frente, vai colar. Só que os carros estão distantes. Aqui, por exemplo, ó. Aqui bem no centro de Jacobina, meu.
aí, curte. Você chegou até aqui, deixa seu comentário aí. Ajude o canal a crescer, curtir. Tamo junto. Beleza, meu povo? Fiquem todos com Deus aí. Agradeço de coração aí quem chegou até aqui. E até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Deus abençoe a todos.